sangrenta do que filme da Filmio. Batalha de sangue do com a mão pra cima aí, ó. Vou passar o velho pros MC. Combustível é um grito. Eu vim de muito longe só pra escutar você. Se você não representar, seu sangue vai escorrer. Eu vim de muito longe só pra escutar você. Se você não representar, seu sangue vai escorrer. Quando o sangue escorrer, mas você tá pra trás. Só que eu sou Matuê, quando eu vier era tarde demais. Que o sangue tava no chão, mas isso não foi pacto. Na verdade eu sou um MC que sai intacto. Tem que entender que é vacilão. Por isso quando eu rimo, mano, eu te deixo no chão. Tipo Matuê, te causando confusão. O sangue não é pro pacto, é pra fazer doação. É pra fazer doação, eu já faço freestyle tipo rap que bombeia no coração. Você falou que é Matuê aqui no DO, então pode chamar o Leno que eu tô te bater sem dó. Aí, tipo sem dó, eu já tô a mil. Depois eu vou curtir um fim de semana no Rio. Como se fosse o teto sem viagem. E quando viajar é com um Mustang preto na garagem. Sem maldade, qual foi desse papo? Geral conhece o Ezequiel, MC mais decorado. Aí cê vai entender, não? Ele perde pro Breno. Na verdade, suas decoradas cê tá lendo ou escrevendo? Não tô escrevendo, aqui rima até amanhã. Também não sou o John Lennon que vai mal rir pra um fã. Falando de máquina do tempo, vai se fuder. Pega a máquina do tempo, por isso cê vai perder. Máquina do tempo, só que calma que pivete. Cristal é o Rafa Moreira, então é 777. Cê não vai sacar, agora eu anoto. Construção igual o Derek, blocos e blocos e blocos e blocos. Blocos e blocos e blocos e blocos, aí na chacota. É você que é o decorado, blocos e blocos e blocos de nota. Né não? Essa é a parada desanima. Nem se te trouxe um bloco, alguém nota a tua rima. Mas aqui cê é vacilão, falando até essa parada que é de computação. Eu sou outro aplicativo, vacilão. Eu sou o Sony Vegas, matando o Ezek nessa edição. Nessa edição eu tô sagaz. Você é o Sony, eu sou Sony, que eu tô correndo mais. Você é decorado, agora falou de computação, falei é decorado, vai perder. Do tipo que copia, Ctrl-C e Ctrl-V. Sou um vilão do Sonic e vou além. Quer ter caminhada, então não babe meu Eggman. Aê, você não saca a rima que é pesada. Mas essa eu sou Knuckles, então vai tomar porrada. Não, eu sou martelo, no máximo cê é prego. Você não é Eggman, você é o homem ego. Por isso que agora eu te esmago. Cê tem que entender que se o quesito é rima pra dor que propago. Que é isso? Meu Deus! Batalhona brava, brava, brava. Vamos lá, round foi louco e agora tá na mão de vocês, certo, mano? Por aqui começou. Barulho pra quem gostou das rimas de Brenos. Ezek! Ezek pega pela galera e agora tá na mão dos jurados, certo? Jurados, 3, 2, 1. Ezek 1-0, que terminou, começa, tudo que vai e volta. Tá com o beat que eu tô na resposta, também de Nex, daquele jeitão. Levanta sua mão, por favor. Faz aquela energia, aquela vibe, tudo que é bom, tudo que é importante pra mim nessa cidade. É tudo que nós precisamos disso, né, mano? É energia, certo? É rima boa, porra, então levanta a mão! E vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uma estaca no seu peito, agora eu cravo. Até porque rima que eu já crivo. Eu falei que eu sou tipo Sonic correndo atrás dos meus objetivos. Cê tem que entender que toda vez que eu pego no microfone é um espetáculo. Mas toma cuidado, né? Velocidade, essa corrida é de obstáculo. Cê tem que tá pronto pra pular. Aqui sua mente é Zé que vai burlar. Sinceramente, eu tô fazendo verso tipo Bruno Henrique e outro patamar. Sinceramente, meu camarada, você nunca te rima nada. Foi Bruno Henrique e outro patamar. Então pode trazer outro pra tomar porrada.
demorou, ele mano. Não falo que é o Sonic, bota o fone aqui. Vai vir punchline, eu nem vim com a peita da Chronic. Vai no Google Chronic, você acha sua rima porque ela é decorada, vi que eu fiz a rima dentro. Só que rima no meu mano, você sabe que pra não ser rima agora que eu lamento. Esse é o exemplo, falou que não é o Sonic, mano. Cê já tá ligado que eu faço ligeiro. Rima que é boa, só quem tá fudido sozinho em YouTube é tipo Player Taos. Sabe por que você perde? Prêmios voltou estilo pistalheiro. Eu sou o Sonic, fica no loiro. É o poder da esmeralda do caos. Oh, nossa, que rima clichê. Você falou até de YouTube, por isso quer dizer que vai te bater. Eu acho que sua rima que é de YouTube. Esse cara é vagabundo, então o Breno virou um anúncio de YouTube. Ignore 5 segundos. Ignore 5 segundos, mas você é kamikaze. E eu clico pra pular o anúncio, igual agora eu tô pulando de fase. Você não pega? Sem maldade, você é um animal. Sabe por que é do anúncio? Eu sou underground, você é comercial. Eu não sou comercial, tem que entender que minha rima é plástica. Que meu sonho me leva pra cima, por isso que minha cana é elástica. Então, no caso eu que tô pulando, você nunca que é sujeito homem. Nas Olimpíadas solto com vara, esse aqui é solto com microfone. Muito legal, seu boçal, mas infelizmente contra mim você não desenvolveu em cima do instrumental. Cara, falou de elástico, tá fudido, então respeita. Cê não aguenta, mulher elástica, eu vim com a rima invisível, ultraviolenta. Ultraviolenta, eu acho que não, você é um MC de plástico. E nem se você chamar um quarteto, consegue fazer um verso fantástico. Essa é a parada, por isso que cê não é bom. Essa é cartilheiro, vou fazer 3 gols e no fantástico pedir meu som. Só que né mano, cê sabe rimando da faia, yeah. Até porque você sabe né mano que você se engana. É que queria um MC que colocassem muito fogo aqui nessa batalha. Então quarteto eu não tô fantástico, mas eu vim com flows em tocha humana. E aí, jurados? 3, 2, 1. Terceiro e voto presente. Irmão, você que é terceiro, não chega de mão. Ok. Então é o seguinte, ó. Foi um voto pra cada, ok? O Ezequiel pediu mão, então a gente vai decidir na mão isso aqui, certo? Ou se vai pro terceiro ou se é 2-0. Letícia. Então é isso aí, rapaziada. Mão lá em cima pra Ezequiel. Mão lá em cima pra Ezequiel. No visual? Não, visual. Faz o visual. Faz o visual, melhor. Então, baixa a mão. Valeu. Mão lá em cima pra Brenos. Brenos, mão lá em cima. Ezequiel, visual. Então é 2-0, Ezequiel, tá ligado? Aê, muito barulho pro Brenos também, rapaziada. Cê é louco. Muito da hora, gente.